nessa aula bem rápida, você vai aprender a escrita e como pronunciar 28 frases e alguns termos muito usados a bordo no inglês técnico marítimo. Então vamos lá. Render o quarto de serviço, você fala. Relieve the watch. Relieve the watch. Obedecer ao leme, você fala response for help. Response for help. Para dizer que o ferro arrancou do fundo, você vai falar anchor away. Anchor away. Quando o ferro está em cima, nós dizemos anchor is up. Anchor is up. Chegar próximo ao cais. Eu quero que meu navio vai chegando, então eu posso dizer arrive of a berth. Arrive of a berth. O navio acabou de chegar no porto, imediatamente ele vai descarregar ou ele vai carregar. A gente diz que ele é um navio arrived vessel. Arrived vessel. Se você quer que alguém vá pegar o hall de equipagem que pedem muito a bordo, inspeção, você fala provide the articles. Provide the articles. Uma autoridade pode requisitar de você ou o comandante, alguém requisita de outro. O navio encalhou. Ships aground. Ships aground. Mas você pode falar também she's aground. Porque she, para navio, não existe o pronome it. É tido como se fosse uma pessoa, um ser. Então você pode dizer she's aground. Tudo com volta. Acabaram de amarrar o navio, atracar o navio, deram volta em tudo. Está tudo com volta os cabos. Então você fala all fast. Ships all fast. Para puxar o rumo. Para alguns graus, a gente fala para puxar outer course to, se for 10 graus, to 10 degrees. Ah, para o bordo que queira. Se for para mudar o rumo para alguns graus, você vai falar change course, tantos degrees. Então, repetindo, puxar é outer course e mudar o rumo é change course. Por que essa diferença? Porque isso daqui é momentâneo só. Rapidamente você altera o rumo e depois volta. Quando você vai mudar para pegar outro ponto de chegada, você fala change course to 10 degrees ou 010. Muda o curso para 200 graus. Muda o rumo para 200 graus. Change course to 200 degrees. Quando for para içar o balão de fundeio, o navio fundeou, é de dia, então o comandante ou prático vai falar assim para a pessoa na proa: heave up anchor ball. Heave up anchor ball. O ferro está pelos cabelos. Nós dizemos anchor is clear of the water. Anchor is clear of the water. Quando o ferro está a olho, que é a net, vai aparecendo lá da âncora, você fala anchor inside. Ou então anchor is a wash. Anchor inside. Anchor is a wash. Na amurada do navio, do meio do navio para ré, a gente fala em inglês aft wings. Aft wings. Se tiver uma localização, que eu queira dizer que está aqui. Olha, ele está lá para a morada do meio do navio, lá para ré. Você fala his or she's at aft wings. O tanque de colisão a ré, ITM, em inglês técnico marítimo, conhecido como afterpeak. Pelo través do bombordo tem um rebocador. Então, se eu quero dizer que ele está pelo através do bombordo, eu digo the tug is before the port bow. Before the port bow. Se eu quiser fazer retorno num cabo qualquer para passar em outra parte, para voltar e terminar o trabalho com ele, eu falo belay the rope. Belay the rope é fazer um retorno. Para dar a volta num cabeço curto, o comandante fala: olha, daí a volta nesse cabeço curto que está aí bem próximo de você. Ele vai falar: make fast the band bollard. Make fast the band bollard. Bollard é o cabeço do navio. Bit. BIT é o cabeço do cara. Malagueta do timão, que hoje a gente quase não encontra, mas quando eu quero falar sobre malagueta, eu chamo a malagueta de belayon pin. Belayon pin. O tanque de lastro é conhecido em inglês como ballast tank. O seio de um cabo eu chamo de cable, então rope bight. Cable bight ou rope bight. É o seio dele. Quando é para deixar um por um, o prático quer que largue tudo, mas deixe um por um. Um cabo de lançante na proa e um lançante na polpa. Ele vai falar simplesmente single lap. Single lap. Marque assim é quando você está no leme, lá dando leme, ou o comandante, ou você é o prático e quer que alguém puxe o rumo naquela direção. Olha, marca assim, até eu mandar você mudar. Então, marque assim, eu falo steady. Steady as she goes. Steady quer dizer direto, diretamente. Marca assim, vai lá. O paiol do mestre no ITM é conhecido como Boatswain's Locker.
tudo que é locker é um paiol, tá? Ponha um macacão. O chefe chega e fala para a prática, ponha um macacão. Ele vai dizer assim, put on boiler suit. Put on boiler suit. A mão do cabo é conhecida no inglês técnico marítimo como cable gland. Cable gland. Acorda ou a prática para ajudar. O comandante está lá, vai ter uma manobra, ele fala para o imediato ou para alguém. Vai lá e acorda ou pratica para, tá? Ajudar aqui. Praticante estagiário é conhecido como cadet, no meio militar e no meio marítimo. Cadet, tá? Deck cadet é o praticante de náutica de conversa. Engine cadet é o praticante de máquinas. Mas na gíria, pratica é isso aqui, ó, hooker. Então você fala, call hooker for help. É o pratiquinha, é o pratica. Call hooker for help. Se você gostou, dê um like legal aí, entra no nosso canal, te inscreva. E aqui eu mostro, como sempre, os serviços que nós prestamos no mundo marítimo. Palestras. É palestra sobre o mundo marítimo no que você imaginar. Cursos, aulas, preparatório para o CEFAC e o CAAC. Lembrando que eu estou colocando na descrição desse meu vídeo aqui, o primeiro link que você vai ver na descrição lá, ele vai direto para o meu site, que tem todos os meus produtos. Mas tudo isso, se você quiser alguma coisa dessa precisar, você me manda um zap para esse telefone aqui, tá ok? Detalhe, se você quer falar, isso aí é só a pontinha do iceberg que você está vendo. Se você quer falar fluente, modéstia à parte, como eu falo, você vai lá no Hotmart, que tem dois cursos que você pode escolher. Um tem bônus e o outro não. É o Inglês Express. Dá uma olhada lá, que você vai conhecer tudo. Lá tem, modéstia à parte, é muito bom o curso. Tem peças do navio, parte do navio, frases e mais frases de manobra que você precisa saber no dia a dia e também inglês conversacional. E-mail, Instagram, celular, meu website, que é esse que eu vou colocar lá para ir direto. Quando o navio está no porto, ele está seguro, porém não foi para isso que ele foi feito. Tá ok? Muito obrigado pela atenção, até a próxima. Você trabalha no universo marítimo, numa empresa de navegação, na navegação em si, você é empreendedor, você é um empresário, você é um aquaviário, você quer alavancar o seu curso, o seu conhecimento, os seus negócios, os negócios da sua empresa, então entre em contato comigo no zap, nesse telefone aqui, ó. Eu te garanto que eu tenho tudo que você precisa para te ajudar em qualquer área, palestras, cursos, mentorias, tá? E-books, audiobooks, assistência operacional, que o pessoal, ou você propriamente não sabe usar os equipamentos a bordo, você fala com o comandante Roberto, a gente vai lá e resolve tudo isso para você aí. E detalhe também, você está afim de montar uma parceria comigo? Você quer me conhecer como empreendedor? Não custa nada. Um analisa o que o outro tem e o que pode oferecer para crescer. Eu te garanto que você vai crescer. Sem falsa modéstia, quando você já tem um nome no mercado, aquela marca registrada chamada Comandante Roberto Andrade Universo Marítimo, você pode ter certeza que você vai obter sucesso, tá ok? Então vem pro nosso Universo Marítimo, entre em contato sem nenhum compromisso, manda um zap pra cá e a gente conversa. Sabe por quê? Eu aprendi que onde que eu cheguei aí é que de pequenas conversas nascem grandes negócios. Eu tenho com certeza o que você precisa para você alavancar no teu Universo Marítimo. Tchau, tô te aguardando. Yeah.